Sanrio Podcast.
Yep.
Thank you.
Você tá gritando, bicho, é cru. Ninguém que tá com Zé Trichu. Aí é só figura pública, publicamente, quem dizer do brigamento. Você quem? Eu sou pequenino. Gosta de que você é pequenino. Branco! Sério, nego? Ah, esse entra. Você quem? Sou cangamba. Mostra ainda que você é cangamba. Toma dinheiro, toma dinheiro. Sentimento das tristezas do Frias. N. Eu não quero ir. Aqui tá meio cuidado.
Fumou um gold, deu uma baforada, tomou doce. Tomou bala, fumou um gold, deu uma baforada, tomou doce. Tomou bala, fumou um gold, deu uma baforada, tomou doce. Tomou bala, fumou um gold, deu uma baforada. Que toma uma bala, fica loucona. E depois quer se dar em cima. Que toma uma bala, fica loucona. E depois quer se dar em cima. Que toma uma bala, fica loucona. E depois quer se dar em cima. Fuma maconha, ela fica louca. Fica louca. Toma uma bala, fica loucona. E depois que aceita isso. Toma uma bala, fica loucona. E depois que aceita isso. Toma uma bala, fica loucona. E depois que aceita isso. Desse jeito.